Sou Jorge Salim Risco, psiquiatra, e hoje a gente vai conversar com a doutora Annalise Gigliotti em relação ao tabagismo. Doutora, por que é tão difícil parar de fumar? A resposta é simples, porque nicotina leva à dependência. A nicotina é uma das 4.720 substâncias do cigarro e é a substância que leva à dependência. Ela vai alterando a arquitetura dos neurônios, fazendo com que o cérebro se adapte à nicotina e à presença dela. Daí, quando a pessoa para de fumar, ela tem síndrome de abstinência e sofre muito, tem diminuição de concentração, aumento de apetite, entre outros sintomas super desagradáveis. E quais seriam as outras condutas que as pessoas precisariam fazer para conseguir parar de fumar? Eu posso resumir assim, coisas que a pessoa pode fazer para parar de fumar? Evitar, escapar, distrair, adiar. Evite pessoas e situações onde você vai encontrar cigarro. Escape de situações onde você esteja e tem uma pessoa fumando e te dê muita vontade de fumar. Distraia o pensamento. Quando vier um pensamento, eu estou a fim de fumar, eu vou fumar imediatamente, você distrai, muda, não fica pensando, meu Deus, eu estou com vontade de fumar, meu Deus do céu, eu vou fumar. Não, você pega e diz assim, vou mudar meu pensamento. Vontade de fumar, dá e passa. 5 minutos, acabou. Adiar. Deu vontade de fumar? Adia. Daqui a 1 hora eu fumo. Em 5 minutos vai passar. Canal da Psiquiatria, educação de qualidade para a população. Muito obrigado.